pelo segundo ano consecutivo, Prêmio Emmy Internacional pela qualidade de sua programação. Polo Sul. É o tema musical do Bigman, é assim. Não é assim. É Bigman. Não, também não é assim. Então só há um jeito de resolver. Põe no começo? Não, liga o controle remoto. Preparem-se, aqui vamos nós. Pare. São necessários 17 músculos para fazer um sorriso e 43 músculos para mostrar uma cara de zangado. Meu nome é Bigman e você acaba de chegar ao mundo de Bigman. O mundo de Bigman. O que é que você tem aí pra mim, Rose? Essa acaba de chegar. É de Orlando detergente de água cristalina. Diz ele. Alô, Bigman. Por que as bolhas são redondas? Ótima pergunta, Orlando. E para respondê-la, teremos que entrar no meu laboratório especializado em bolhas. Ou como eu prefiro chamá-lo, o meu labolhatório. Bolhas são apenas gases presos. Deve ter sido aquele pimentão que eu comi de manhã. Não, mas eu não estou falando desse tipo de gás. Estou falando dos gases que respiramos. Do ar. As bolhas feitas com sabão são ar preso dentro da água com sabão. Muito bem. Para brincar de bolha com sabão, em primeiro lugar, coloque um pouco de água numa vasilha. Pouco mais de um litro. Acrescente a água, um terço de xícara de detergente líquido. Certo, mas tem que ser detergente transparente. As marcas de detergente não transparentes podem ser ótimas para lavagem de louça e até para suas mãos. Mas, para fazer bolhas... Desculpe. Sou um desastre. Agora, acrescente uma colher de sopa de glicerina. Não se preocupe, qualquer farmácia vende glicerina líquida. Essa solução fica ainda melhor se você deixá-la repousar por 24 horas. Certo. Muito bem. Mexa bem e... Está chegando a hora da verdade. Cabum! Bolhas de sabão feitas em casa. Certo. Mas você ainda não disse porque as bolhas são redondas. Já vamos chegar lá. Rose, pode me dar um elástico? Ah, sim. Ótimo. Obrigado, hein? Bom, vamos ver. Nossa, esse elástico é incrível. Bom, agora vamos ver o que a gente precisa para fazer as bolhas. Ahá, vejam só. A película do sabão ficou presa ao elástico por causa da adesão. Adesão é um nome complicado que se usa para explicar por que uma coisa gruda na outra. Vejam agora o que acontece se eu estico o elástico. Rose, me ajuda aqui. Mete a mão na massa aqui, me ajuda aqui. Claro. Veja, por mais que eu estique o elástico para qualquer lado, a película de sabão ocupa o espaço. A elasticidade, que me permite dar diferentes formas à película de sabão, é chamada de tensão superficial. A película de sabão não apenas gruda em todo o elástico, mas também a tensão superficial faz com que o sabão assuma a menor forma possível. Se o sabão não tiver um elástico para se grudar, tem de grudar em si mesmo. E a menor forma possível para que isso aconteça é uma esfera. E uma esfera é uma bola redonda como... Redonda como uma bola de beisebol. De basquete. Como a lua. E a terra. Nossa, você está bem? Desculpe, mas quem é você e o que está fazendo no meu laboratório?
Meu nome é Luiz Pérola, sou o Capitão Bolha, maior autoridade em bolhologia. Oh, você é formado em bolhas? Já estou gostando desse cara. Estou aqui para mostrar a vocês que as bolhas podem ter qualquer forma. Afastem-se um pouco. Dizem que é impossível. Mas aqui está uma bolha quadrada. Nossa, uma revolução na ciência das bolhas. Rose, Beakman, espere um pouquinho. Vocês já conhecem o arco-íris. O arco-íris? Claro que sim, mas eles ainda são mais espetaculares quando vistos de dentro. Que lindo. Uau, Kabum! E a seguir? Uma experiência emocionante. Acredite, você nunca viu uma coisa assim. Nós já voltamos.